Salve galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo meu aqui na Trip Bahia 2022. Começando o vídeo hoje aqui no Sting. Hoje eu tô aqui na praia de novo. Hoje é domingo, praticamente o último dia, praticamente o meu último domingo aqui nessa trip. E aí eu tô aqui, ó. Tô no Sting novamente. Tava rolando a banda ali, o Sting. E agora vai rolar o Caê de novo. A gente acaba, que tá aqui em Arraial, a gente acaba vendo as mesmas bandas em lugares diferentes. Ontem eu vi eles no B. E hoje eles estão aqui. Eles vão tocar aqui agora de novo, Caê. Bom, essa praia aqui é a extensão da Mucugi, ó. Aqui, aliás, extensão da Praia dos Pescadores. Ali é a Praia dos Pescadores, aquela que dá pra ver da igrejinha. E esse aqui é o bar do Sting, ó. Vocês podem observar. Tá vendo? Aí tá tendo um intervalinho já que vai começar a banda. Toca um pop rock, toca um somzinho legal, entendeu? É isso aí. Aqui tem show todo dia. Não aqui, acho que tem música ao vivo aqui todo dia. Ó, o Caê começou a tocar agora. Eu falo assim Caê porque eu já peguei até amizade com ele. Meu brother, Sting Praia Bar, estamos aqui ó, nas cabanas, aqui na Bahia é tudo assim, é tudo nesse naipe, ou é só uma cabaninha ou é um quiosque muito louco, que é o caso desse daqui, é o Sting, ó. Aí fica nessa praia aqui, que é uma extensão, eu já falei, da praia dos pescadores ali, tal. E aí, existe a banda rolando, entendeu? Vou mostrar a banda pra vocês agora. E aí vai. Hoje é domingão, final de tarde. Aí, ó. Aí, tamo aí no Sting. De boa, só tomando uma corona. Sem estresse. Na Bahia, de boa, danada.
Paralamas de Sucesso, faz um barulho aí, tio. Tocando, hoje é meu último dia.